centro, mas o povo que não viu, diz inclusive que não viu muita diferença não. Vamos entender na reportagem. O centro de Curitiba se torna cada vez mais difícil para quem mora ou passa por lá. A reclamação é a mesma, a sensação de insegurança. Tá bem difícil hoje em dia, que até intervalo de recreio, assim, não dá pra dar muita bobeira, não. Volta e meia tem gente que a gente conhece que vai e fala que passa com a bicicleta, assim, e leva tudo. O senhor trabalha aqui, você vê esses roubos aqui na região do centro todos os dias? Com frequência, bastante, assim. E não tem horário, né? Geralmente eles passam em dois, três, assim, de bicicleta, vão pegando correntinha, celular das pessoas, dos alunos. É muito, é bastante. Principalmente mais a gente, assim, que é idoso. Um tem que sair com o outro sem poder, doente, os dois. Da Caixa Econômica aqui, da Praça Osório para lá, Deus o livre. Nas últimas semanas, mãe e filha foram assaltadas na esquina da Comendador Macedo com a Francisco Torres. A situação se espalhou pelo bairro. Circular pelas ruas depois que escurece, nem pensar. Principalmente sozinha, né? É perigoso, bem perigoso. Os furtos são clássicos, celulares e correntinhas principalmente. O método também não é inovador. Os assaltantes passam de bicicleta em alta velocidade e arrancam os itens das mãos das vítimas. Tem também quem esquece e arrisca. Caminha pelas ruas com o celular na mão. Não dá medo de ser assaltado por aqui? Bastante. E a coragem de andar com o celular aí na mão? Ah, não tem o que fazer, né? Tem que andar para trabalho, pro trabalho, celular. Recentemente, a PM criou a Companhia Operacional de Recobrimento Preventivo. Aqueles lugares em que se tem mais registros de assaltos ou de criminalidade são aqueles que recebem as patrulhas policiais. Comparado ao ano passado, a gente já percebe que nos últimos 4 meses aí já tivemos uma queda de 12%. Então, a presença policial é o nosso enfoque atualmente para combater essa sensação de insegurança e mostrar para a população que prover essa sensação de segurança no mesmo sentido que os números já mostram que tem ocorrido quedas estatísticas. Menor série histórica de roubo do nosso estado do Paraná é a data que nós estamos vivendo agora. E você sente falta de policiamento por aqui? Olha, eu acho que seria mais interessante, assim, durante o dia, assim. Eu vejo mais durante a noite, mas eu vejo que o que está acontecendo mais é durante o dia e às vezes no meio da tarde. Os caras roubam, daí a pessoa depois de 2 horas tem que ficar ligando para os caras virem aqui, entendeu? Eu vejo bastante gente dando multa só, mas policiamento a nosso favor, não. Quem mora naquela região investe em grades e outros equipamentos de segurança privada. Vários pais dos estudantes têm buscado a gente pelas nossas câmeras ali para tentar identificar os ladrões, que é roubo de celular por bicicleta, o pessoal passa, pega, rouba o celular, rouba a corrente, já passa para outro. A dificuldade da polícia também é identificar esse roubo, a gente entende a dificuldade, mas a sensação aqui realmente é de insegurança enquanto proprietário.